armed forces officers, authorities from ministers. Repetir. Chegamos na quarta leva e agora é a nossa vez, a minha e do repórter cinematográfico, o Sargento Alceir. Partiremos com o sentimento do dever cumprido. Salve o Haiti e Brasil acima de tudo. Questão de nossas vidas. A bordo do Boeing 767 da Russia Airlines, os psiquipes da quarta leva também demonstraram o verdadeiro espírito do soldado brasileiro. O nosso prato, os fuzileiros navais. A maior parte era do grupo operativo de fuzileiros navais da Marinha do Brasil. O destino desta leva foi o Rio de Janeiro. Parabenizar a todos. Missão cumprida. Tenham um feliz regresso, que revejam seus familiares e amigos muito bem, que mantenham aí no seu peito, no coração, o entusiasmo de Deus que está no nosso interior, que mantenham o joelho no peito, a equipe que não racha. Vamos ser sempre o 26º Contingente Brasileiro. Nós somos o 26º Contingente Brasileiro. Aeromóvel! Polícia Paz Brasil! Adsumos! Adsumos! No desembarque no Aeroporto Internacional Tom Jobim, no Galeão, fomos recepcionados pelo comandante da Força de Fuzileiros da Esquadra, comandante Loureiro, e oficiais generais. Missão muito bem cumprida.